Atenção, menores de idade, saiam da sala que vai começar o pay-per-view para menores. Ou, para maiores de idade. Olha, meu Deus. Tirem as crianças da sala. Meu Deus, não, tirou não. Ai, ai, a bunda do Gil. Aonde? Ah, a bunda do Gil. Ai. Aonde tu viu? Pelo espelho. Gil, meu Deus. Eu vou olhar pra baixo. Lá vem Fiuk com uma mão. O quê? Fiuk, meu Deus, meu Deus, que cena horrorosa. Ai. Ah. Ai.